Aqui é voltar. Ó, oh, foi. Vai na escada. Ó. Oh. Vambora, vambora, vambora. Olha, ó. Assim, ó. Vambora, Vivi. Ó, vamos. Vem cá. Ai, meu Deus. Vem cá, me dá a mão. Vambora. Vambora. Vambora, vamos, vai, vamos. Só o tempo pra mexer. Vem, vambora, vambora. Vambora, vambora. Oi. Vambora. Vamos. Vambora.